Líguese declaração bancária se norte, depois Gabriel Soares até tem, Fretilin presidente do parlamento, há hoje cobre rácic a saun nebehalo antes viabiliza oitavo governo constitucional. Capoeira informal, maganda hello luolo nebe, anesam presidente da República, ato halotuir date Fretilin de acarap. secretário geral Fretilin na declaração ne, ita hotu haré oisá luolo nea atuçiran ne viola memos artigo Sirhanesan 112, 106, 86, a F, 100, uh, 74, 77, Rússia konstitusi Constituição da República Democrática de Timor-Leste. Controlo o Poder Informal, maka halohahu, o Rahu, que de 2017, todo o direito, o Rindoron, o Olo, no Rússia Prudência, a Imparcialidade, defende de fred, Interesse. Até uma declaração, né? o presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres Lopes, até tem, tribunal a forçar uma decisão com a posição do governo de viabilizar a Rússia Freightlin, até precisa dúvidas. Se fiz a campanha, eu fiz a campanha, eu falo com a Rússia é Parlamento. Se não vou obrigar a Freightlin a abrir a Rússia Freightlin. Em 2018, quando a ANP ganhou, governo, sétimo governo, lá entrega por né, vai, va. Governo AMP, e Friedlin, va sobo, A E Fredlin, lá vai só aliança. Fredlin, lá vai o orçamento geral do Estado. E tu pode ser atacamento em ideia de chumba orçamento, vai ralar crise, né, provoca crise econômica. Ataca-te a ideia, né, depois é mais sala que vai Se tu pode ser ralar declaração, só que dizer, mas ralo, teme no não dá, não, não, o oitavo governo constitucional, né? Via Vilisa, Rossi Fretilin, a foi o um orçamento geral do Estado, Tinelin Rua Ronulo, Sumba e a Parlamento Nacional. Fátima Pereira, ele e o Gaio Giemem.